Bem-vindas, bem-vindos e bem-vindes ao terceiro Mix Literário, na programação do 28º Festival Mix Brasil da Cultura da Diversidade. Eu sou Alexandre Rabelo, organizo essa programação de livros e a comunidade LGBTQIA+. Nesse encontro de hoje, nós vamos ter uma conversa sobre uma poesia e uma poética queer transmediática que ultrapassa a fronteira do livro e que vem chegar até em aplicativos, como é o caso da poética do Arthur Moura Campos, que trabalha bastante com a visualidade na sua poética. E tal é o caso também do nosso outro convidado, Bob Bach, que conjuga as suas poesias com colagens muito criteriosas que ele faz para dialogar com esses textos. Tenham um ótimo encontro. Bom, sejam bem-vindos, queridos Arthur Moura Campos e Bob Bach, para essa conversa de nome meio duvidoso aqui nessa terceira edição do Mix Literário, uma conversa com o título de Poesia Queer Transmediática. A gente vai falar sobre isso, até que ponto vocês, como vocês se relacionam com essa ideia primeira para abrir a nossa conversa. Mas antes eu queria apresentar um pouquinho vocês dois, para quem não conhece. O Arthur Moura Campos, nasceu em 93, ele é um poeta de Goiânia, formado em arquitetura e urbanismo pela USP em 2019. Você regressou para o lar este ano, Arthur. Suas principais atividades profissionais envolvem o design e a literatura. Desde 2012, o Arthur ele produz seus próprios paquetes, livretos, cartazes, vídeos e GIFs. Explora as interações entre diversas mídias e linguagens. Tem 3 livros publicados: o Meia Ponte, o Cinto e o Saída. O Arthur ele foi finalista do programa Nascente da USP, que é um programa importante de incentivo à literatura da Universidade de São Paulo. Várias vezes, 2012, 2013, 2017, na categoria texto e poesia. E em 2019, na categoria design, com o livro Cinto. E bem recentemente, o Arthur ele foi premiado no concurso Quarentena Projetada, organizado pela Mídia Ninja e pelo Instituto Moreira Salles. Já vamos conversar sobre cada um desses pontos, Arthur. Bob Bach, que está aqui junto com a gente, é poeta, roteirista e dramaturgo. Ainda bem que você ajudou nessas mini-bios que a gente se envia a me tentar dar uma definição, porque é muito difícil, muito híbrido o seu trabalho, Bob. E aí ele fez uma mini-bio, gente, que é uma poesia. É incrível isso. Bom, o Bob ele é autor dos livros Nódoa, Nébula, Suspensivos e O Fim do Mundo. E outros ainda em processo. Trabalha com o silêncio na palavra escrita e a performatividade na palavra oralizada. Trabalho que desenvolve poemas feitos para serem lidos em silêncio nos livros, poemas performáticos, cênicos, spoken words. Eu não tenho a menor ideia do que seja, já me explico. Poemas acompanhados de colagens, que eu conheço muito bem, tem esse daqui, por exemplo, Nódoa, que é um livro que eu adoro, é super lindo, você fez a edição de uma maneira muito primorosa, você tem as colagens, enfim, a obra de vocês é muito visual, a gente vai também, além dessa conversa, expor a obra de vocês de uma outra maneira no portal do festival, né? Continuando aqui, Oficina Poesia e Silêncio, Poesia e Silêncio, construindo poemas a partir do incomunicável. E uma dramaturgia poética que flerta com o teatro do absurdo, o circo teatro, o teatro infantil, a dança teatro, que desembocam em orientação dramatúrgica para jovens no projeto espetáculo das fábricas de cultura. Um trabalho muito importante que você faz. Poemas oralizados com auxílio de tecnologia, pedal de loop em performances ao vivo. E vídeo-poemas, book trailers, roteiro de videoclipes e outras experimentações. Pois bem, queridos,
Eu fiquei pensando muito esse ano, quando eu estava pensando temas para a gente poder conversar nessa terceira edição do apocalíptica do Mix Literário, né? Acontecendo em meio à pandemia, o que seria importante a gente dizer? E parece que uma das coisas que tem se ressaltado cada vez mais é o mundo digital e como, né, ele tem entrado cada vez mais força nesse momento de pandemia. Basta ver a gente aqui fazendo essa conversa agora desse modo, né? A gente poderia estar na Biblioteca Mário de Andrade, que está apoiando a gente, por naquele espaço, né? E a gente está aqui, mas ótimo também, maravilhoso a maneira como a gente conseguiu fazer isso. E vocês estão o tempo todo pensando nisso, assim, né? Bom, para a gente começar uma conversinha, eu queria perguntar para vocês dois, né? Como que foi essa trajetória de vocês, assim, de descoberta enquanto um poeta que também explora outras mídias? Como isso apareceu na trajetória de vida, de estudo, enfim, de trabalho de vocês, né? E aí a gente tenta falar um pouquinho especificamente sobre cada trabalho, sobre como vocês fazem em detalhe cada coisa, só para a gente ter uma visão mais geral de como vocês chegaram nessa ideia de um hibridismo de linguagem. Sejam bem-vindos. Quem quer falar primeiro? Arthur, por favor. Vamos fazer uma ordem alfabética aqui, então. Começou até com o Alexandre, né? Tá certinho. Bom dia, boa tarde, boa noite, bom tempo para quem estiver vendo ou ouvindo. Eu sou o Arthur, o Ale já resumiu aí as linhas gerais. Eu nasci aqui em Goiânia, onde eu estou agora, a capital do Césio e do Pequi. E a gente. Eu me vi como poeta, e poeta nasce pro estrago, não tem como. Não é uma coisa que, nossa, sonho de vida, quero ganhar dólares, vou ser poeta. Não é isso, não é uma coisa que você percebe e tem uma hora que você fala que você aceita. Eu senti que é meio que isso, assim. E uma coisa dessa relação que você fala do hibridismo da tecnologia, que eu acho curioso, que eu fui um autor que primeiro escreveu e publicou suas coisas em blogs, em sites. Eu acho que é uma coisa que é muito comum, tanto da nossa geração pós-90, quanto de uma geração que até nascida em 60, assim, que muitos autores, antes de terem livros publicados, eu pego até o exemplo que eu ouço, assim, a Ana Martins Marques, o Marcelino Freire, mesmo antes de publicarem livros, eles eram autores de blogs, né? E a gente também é autores dessas gerações que primeiro publicaram na internet, né? Que realmente tem outra lógica de distribuição da indústria do livro e de coisas impressas, né? E isso afeta muito porque a gente já conta com a presença do leitor em processos muito anteriores do que é costume ter em livros convencionais, né? A gente tem a coisa do comentário, do compartilhamento, e a sensação de não ser lido corre com todo mundo, seja no blog, seja no livro. No livro, pelo menos, você tem certeza que o livro existiu, assim, né? Mas no site é aquele abandono. Você não sabe nem se leram, se não leram. Você manda para todos os amigos, eles falam: ah, algum dia eu vou ler. Depois, raramente leem. Só que aí eu sinto que depois dos anos 2000, 2010, se isso intensificou mais, a coisa das redes sociais, né? Que antes Orkut, depois Facebook, agora Instagram, tem uma presença muito forte no cotidiano das pessoas. E na literatura isso aconteceu também, né? E a gente tem acompanhado isso aí, tentado acompanhar, né? Mas eu acho que eu sinto que é uma coisa meio da nossa geração, que a gente já nasceu nessa coisa intermídia, né? A influência da música, das artes visuais na nossa literatura é muito presente, assim. Não sei como é que é para você, Bob, essas coisas, para você também, Alexandre. Quer falar um pouquinho, Bob, sobre como ter chegou nessa nesse hibridismo também? Como isso foi se constituindo na sua trajetória, meu bem? Ah, eu concordo bastante com o Arthur. Quando a gente pega e pensa, talvez até inclusive as referências assim. Então, eu cresci vendo Arnaldo Antunes. E eu não só via Arnaldo Antunes, eu ouvia Arnaldo Antunes. Eu não só ouvia Arnaldo Antunes, eu assistia
cria vídeos do Arnaldo Antunes. Então, acho que essas referências que vão surgindo, a mesma coisa com Yoko Ono, a mesma coisa com Miranda Julie, são artistas que eu já fui olhando, Laurie Anderson, assim. Então, para mim, eu nasci dentro desse contexto, acho que eu e o Arthur, a gente tem um ano de diferença. Então, a gente nasceu dentro desse contexto em que as coisas já se apresentavam para a gente dessa forma. Então, parece muito orgânico, eu não consigo imaginar um momento em que eu falei, ah, eu sou escritor, mas agora eu vou fazer colagem, ou ah, eu faço colagem, mas agora eu vou tentar dramaturgia. Para mim, foram todos meios hábeis para se expressar, quase como uma raiz que vai se expandindo em rizoma, e esses rizomas vão encontrando caminhos que saem de uma mesma base, que é a poesia, mas se manifestam em várias plataformas. Então, acho que é muito orgânico e muito característico de uma geração mesmo. Uhum. Já que você trouxe essa questão, né, de que realmente é um recorte histórico, né, um recorte social, vocês fazem parte de uma geração, vamos já entrar logo e sair numa questão que eu acho que é meio incontornável num tipo de discussão como a nossa, que é, vocês se referenciaram também, por exemplo, com a história da poesia concreta, do concretismo, como isso vem ou não para vocês? Vem, porque eu acho que no Brasil eles são uma referência incontornável quando a gente pensa essa mistura da poesia com a visualidade, né? O que vocês acham disso? Como que foi para vocês essa geração? Sinceramente. Bola pesada. Eu sou concretete, assim. Eu falo que eu fiz arquitetura, mas na verdade eu fiz concretismo, assim, porque o que eu gosto da poesia concreta é que eles tiveram um movimento, realmente foi um movimento literário, né? Eles se assumiram como um movimento, eles se propunham como isso, e eu acho que é um pouco de assumir uma responsabilidade cultural que é difícil de se ver, assim, né? Acho que de paralelos em outros movimentos, assim, se pode comparar com o tropicalismo na música, ou então cinema novo, talvez ali, que eram coisas daquele momento histórico muito forte, de você afirmar uma potência artística revolucionária em alguma medida, né? E me influenciou muito, assim, indiretamente e diretamente. Eu soube deles nomeados, assim, no ensino médio, quando eu fui estudar, e tinha Paulo Leminski ali, já começava a ver ele na aula de literatura, mas aí depois, apresentando eles como movimento literário mesmo, primeiro foi um estranhamento, né, porque ele é um tipo de literatura que, por mais que seja, tem uma linguagem pop, seja acessível pela visualidade, tem uns códigos e tem uns jeitos, assim, né, que às vezes são reproduzidos como vícios, assim, que é até um problema que lê muito da poesia concreta, que ela é meio hermética, né, assim, se você for comparar na disputa da literatura aí, quando querem demarcar territórios, falam desse hermetismo da poesia concreta, né. Mas eu acho que eles são muito mais potencializadores do que herméticos, assim, eu vejo que a gente, como escritor e apreciador de cultura brasileira contemporânea, não tem como mesmo, assim, ver relações da poesia concreta com todas as artes, eu acho. Uhum. Eu tenho uma impressão de que, não sei o que o Bob acha disso, mas que nessa primeira geração são poetas, basicamente, brancos, eles fazem parte também de um pacto de quais são os assuntos interessantes para essa branquitude, né? E agora outras gerações se apropriam dessa primeira abertura que eles trouxeram para trazer para outros campos, né? Como que você vê isso, Bob? Eu não consigo pensar muito nesse contexto político do concretismo, porque eu de fato não estudei a fundo. Eu vejo algumas correlações e eu vejo algumas. É muito engraçado, minha relação com concretismo é meio de balanço, assim. Às vezes eu gosto muito quando eu vejo, às vezes eu reencontro a mesma coisa e acho cafonésimo e não gosto. Eu acho que essa coisa do cafona tem a ver com, ao mesmo tempo que eles são muito herméticos, quando eles são acessíveis, eles são, assim, literais. E aí, essa característica da literalidade, do literalismo visual, torna muito acessível, muito facilmente reprodutível. E aí tem muita gente que faz e acaba fazendo
e aí vira a cópia da cópia da cópia da cópia da cópia. E aí ganha esse, vira esse pastiche grande que vira uma deformidade. Ao mesmo tempo, agora que eu tenho dado muita oficina, enfim, nesse contexto pandêmico, aprofundei mais a coisa da oficina, eu percebo como tem algumas coisas muito fundamentais, assim, da filosofia, quase, do concretismo, que é de trabalhar a palavra como matéria, assim. A gente está na geração que escreve poema só apertando enter. A gente não sabe o que é vírgula, a gente não sabe o que é ponto, a gente não brinca com a forma do poema, a gente cria um bloco reto, sem maiúscula, sem minúscula. E quando eu tenho trazido isso para as pessoas ficam, nossa, realmente, eu nunca pensei em escrever poesia pensando na vírgula, no ponto, no maiúsculo, na caixa alta. Assim, e é um elemento tão importante para a poesia quanto o conteúdo, né? Mas eu acho que isso também é muito característico da nossa geração. Por exemplo, a gente está aqui falando dentro de um espaço que estamos aqui só a cabeça. Quase como que a nossa forma não importa. A nossa forma também não é conteúdo. Muito pelo contrário, né? Na poesia, a forma também é conteúdo e tudo é informação, né? Então, ao mesmo tempo, eu acho que existe um excesso. Talvez agora eu esteja enxergando um momento de olhar para os concretistas com esse olhar mais carinhoso, de ver como eles têm alguma coisa para ensinar para a gente em relação à forma e conteúdo, para a gente trazer isso de volta e deixar de ser só essa cabeça que fica lá construindo logopeias sem fim, assim. Vamos olhar para outras coisas, outros aspectos do poema também. Principalmente para o corpo dele. Eu falo, gente, manda para mim o poema escrito, porque eu quero ver o corpo do poema. O poema tem um corpo. E a forma do poema conteúdo, né? Ou também a experiência. Então, eu fico flutuando entre essas duas camadas do concretismo. Uhum. Que maravilha. E eu fiquei pensando quanto o Arthur também traz essa discussão da materialidade da palavra. Tem até um projeto de projeção, é o Vazio, né? Que você questiona, por exemplo... se você já diz coloca a questão. O da saída, do saída, saída, né? Exatamente. Isso. Para mim ficou vazio, olha isso. Freud explica. Massa, massa. No saída, você coloca a questão pra gente. Como que você se sentiria entrando no corpo da palavra, né? E a projeção permite um pouco isso. Eu queria ouvir um pouco de vocês dois essa questão que o Bob acabou de trazer do corpo-palavra, da materialidade da palavra, e como isso aparece especificamente, veio aparecendo especificamente nos trabalhos de vocês. Falando como isso veio acontecendo nos trabalhos de vocês, por favor. Vai lá, Bob, começa agora. Vamos rodar a roda. Boa. Eu acho que a materialidade da palavra, ela começou a surgir para mim a partir do momento que eu comecei, o universo foi me colocando, me encaixando em parcerias com pessoas da dança e do corpo, das artes do corpo. E a galera do circo, a galera da dança. E aí eu fui lembrando que eu também tinha um corpo. Porque sendo dessa geração, internet e tudo mais, acabou que eu cresci esquecendo que eu tinha um corpo. E aí eu fui fazer um trabalho com uma bailarina argentina, que a gente tinha um mês para criar junto. A gente nunca tinha se visto. A gente fez essa residência, uniram nós dois, e a gente tinha um mês para pré-fragmentação do corpo no trabalho dela. E a gente chegou na sala de ensaio e ela falou, qual a sua relação com o corpo? Eu falei, nenhuma. Ela falou, tá, anda aí pra eu ver. Aí eu andei, ela falou, ótimo, você não sabe andar. Eu falei, ótimo, me ensina a andar. Ela falou, você não dobra os joelhos. Assim, o básico do básico que eu fui descobrindo do meu corpo, que eu não sabia coisas como andar. Uhum. E aí eu fui encontrando a minha materialidade para encontrar a materialidade do texto de novo quando eu comecei a fazer colagem. Porque eu percebia que a imagem em si, ela tem uma potência diferente da palavra, né? Porque a imagem, ela não guarda a mesma lógica da linguagem. A linguagem, ela é uma construção que precisa de um começo, um meio, um fim, algum encadeamento de passado, presente e futuro. A imagem não. A imagem é essa explosão que traz tudo de uma vez. E aí eu fiquei buscando, com a minha experiência com a colagem, eu comecei a tentar entender como que eu podia trazer essa potência imagética também através da palavra, e tanto no campo visual,
de organização da colagem junto com o... Tá passando carro do gás na minha rua. Junto. É uma colagem também. Olha só. Vou chamar de assemblagem. E aí, outro, acho que uma terceira instância de encontrar o corpo da palavra foi quando eu caí com os pedais do loop e com os trabalhos mais musicais, vamos dizer assim, que é o corpo como vibração, né? O corpo como... A voz é essa coisa totalmente corpórea, né? A voz é essa coisa totalmente sensual. Quando, acho que é o Paul Zumthor que fala, quando você... A voz é uma coisa que sai de dentro do meu corpo e entra dentro do seu corpo. É muito... Uau. É muito sensual. E assim, e é corpo, é o meu corpo entrando dentro do seu. É, e aí, com a potencialização da tecnologia e tudo mais, eu fui reencontrando de novo esse caráter de potência de corpo da palavra. Fica interessante essa coisa da geração mais ligada, que já nasceu na internet, né? Vocês tiveram isso mais forte que eu. Eu tive, sei lá, meu primeiro e-mail com 18 anos quando eu entrei na USP, assim, na faculdade. Então, até hoje, né, tudo é um pouquinho mais lento. Mesmo assim, eu sou um dos mais espertos de 40 anos, assim, mas é super lentinho. Eu queria saber, fala um pouquinho você, Arthur, por favor, dessa questão da materialidade, assim, na sua obra, como veio aparecendo. Quando você perguntou do corpo, eu fiquei pensando muito em duas dimensões possíveis de ler essa palavra, que você pode tanto ver o corpo do poema, que é a letra, a página, o vazio, o cheio, né? Se a letra é de que cor ela é, se ela é 2D, se ela é 3D, se ela mexe no tempo, né? E o corpo dessa dimensão da voz que você falou também, Bob, que eu acho que é a conexão mais intensa que a literatura pode ter é quando ela é falada e ouvida, mais do que lida, eu acho, assim, que é o primeiro lugar da literatura não foi visual, né? Ele foi falado, foi ouvido, né? A língua não nasceu escrita, ela nasceu sendo falada e ouvida. Essa coisa que você disse de entrar no corpo, eu acho que tá nisso, assim, né? Que também a nossa sociedade, o que ela mais tem dificuldade em vender também são as por mais que vendas, a imagem é muito mais vendável do que as vozes, né? E eu percebi essa dimensão do corpo, do poema, tanto como voz, como expressão, performance, foi muito na experiência de sarau que eu tive, assim, junto do Sarau do Burro, que foi um lugar de... muita formação minha, assim, de poeta, que eu admiro muito, tocado pelo poeta amigo Daniel Michonne, tem várias pessoas que vão juntos. A Ana Zepa, a Eveline Sim, Pedro Blanco, que tem a coisa do sarau, que eu acho boa, que tem essa dimensão da oficina e do curso, que é aquela coisa do encontro. Você tem uma periodicidade de encontro e de treino, e de ver como outro fala, e ver como outro se expressa, que é como se fosse a caligrafia, né, de cada um. Que eu acho que é uma coisa muito potente de ser vista, assim. E essa dimensão da fala, para mim, entra muito próximo do corpo, quando se fala de poesia. Uhum. Eu lembrei, tem um pensamento que eu tinha perdido antes, a partir da fala do Bob, eu queria retomar também. Dessa geração de vocês que já está dentro, né, eu tenho uma impressão de que a gente tem uma visão bidimensional do nosso corpo, né, e de que quando a gente consegue ter acesso a esse tipo de prática que nem você teve, de uma pessoa que te ensinou a andar, até, né, a criar uma performance e tudo mais, a gente começa a ter essa visão um pouco mais tridimensional, né. No caso das suas colagens, Bob, você... Eu tenho uma impressão, por exemplo, no Nódoa especificamente, né, mas eu dei uma folheada nos outros, conheço os outros poemas seus, adoro. Você usa, parece que, imagens de revistas. Qual é a sua fonte? É uma fonte muito precisa, porque você traz imagens muito de outra época, vintage, retrô, não queria usar esse nome. Queria que você falasse um pouco disso. E como que acontece essa aglomeração? Mesmo a imagem, ela trazendo essa explosão de significados simultaneamente, né? Como que você cria determinados sentidos, né?
Eu, por exemplo, tem um poema seu aqui que tem o rosto de um homem e aí tem uma pedra onde seria o rosto dele, e isso dialoga com o poema, por exemplo. Né? Queria saber quais são as diferentes vias para você ir compondo esses sentidos para você, até a questão de como você escreve, você faz em máquina de escrever mesmo, ou como que é isso? É, o carro do ovo ainda está aqui. A fonte das imagens, elas são de enciclopédias antigas, e eu acho essa operação de recontextualizar esses corpos muito importante para mim. É, porque a enciclopédia, ela é basicamente essa coisa europeia. Se você for olhar as minhas colagens, muitas delas são de homens brancos velhos, porque é basicamente o que a gente tem dentro da enciclopédia. A enciclopédia é uma coisa feita por homens brancos velhos para homens brancos, futuros homens brancos velhos. Perfeito. É, eu gosto de recontextualizar, eu gosto de tirar essas imagens, e, por exemplo, quando você encontra lá corpos negros, corpos asiáticos, corpos dissonantes, eles são ou para falar de doenças, ou para falar sobre os escravos, ou para falar sobre a etnia muito específica. É, assim, o famoso moda étnica, né? Arte étnica. E aí eu tento recontextualizar, eu acho lindo esse trabalho de esse material que é histórico, ganha uma dimensão mitológica ou uma dimensão mágica, né, com a poesia. É, e isso explode de outra forma. Então, eu acho muito, muito legal esse trabalho de tratar, de garimpar esses corpos, essas figuras e trazer um contexto. Porque eu acredito muito que a criação, ela pode olhar para frente, mas ela também pode olhar para trás, assim. Eu não sei, eu tenho essa visão cíclica do tempo, para mim é muito importante de ser operada, assim. E qual que era a segunda parte da pergunta? Uma era qual eram as fontes e a segunda parte? Como que você produz, assim? Primeiro você faz a colagem, depois você faz o poema. Como que você aglomera? Como que você vai criando sentidos? Claro, cada poema é um caminho diferente, mas para a gente ter uma... Eu fico muito curioso pelo processo mesmo, sabe? Sim, ele vem principalmente da minha pesquisa... eu consegui, acho que esse ano ou ano passado, juntar as minhas duas pesquisas que eu achava que eram separadas, mas que na verdade elas são a mesma, que é com o silêncio e com o aleatório. E aí eu entendi que as duas pesquisas são a mesma quando eu descobri o John Cage, que ele também trabalha com aleatório e também trabalha com silêncio, entendendo o silêncio, o espaço onde o aleatório pode acontecer. Então, eu primeiro crio, o meu processo de criação do poema, ele vem primeiro. Primeiro vem a palavra. Então, eu crio a palavra, eu vou desenvolvendo, eu tento ter uma escrita diária, ou quase diária. Então, mesmo quando eu não estou inspirado, eu faço um processo de colagem mental, assim, quase do tipo, eu abro algum livro que eu gosto com algum outro livro que eu gosto, e aí, de repente, a Clarice Spector conversa com a Yoko Ono, e eu falo, eu tenho uma terceira opinião sobre isso. E aí sai um poema desse movimento aleatório que eu fiz. E o poema é a mesma coisa, a colagem é a mesma coisa. Aí, assim que eu tenho o poema na cabeça, eu fico repetindo ele em mantra, assim, durante muito tempo. E enquanto eu estou manipulando as minhas imagens pré-coletadas, algumas imagens vão batendo. Eu não quero ilustrar a colagem, eu não quero ilustrar o poema com a colagem. Eu quero abrir, eu quero expandir o poema com a colagem, quase como se a colagem fosse mais um verso do poema, porque o poema pode ter um verso que é imagético, e aí eu entendo a colagem como mais um verso do poema, e não importa se é no fim, se é no começo, se é no meio, mas juntos eles criam esse ecossistema que é o que eu busco, né, esses perceptos que estão ali. É muito visível que é um ecossistema, que não é uma ilustração, né, que bom que você definiu tão bem pra gente, assim, agora. Arthur, fala um pouco de alguns projetos seus também, nesse pormenor. Eu fiquei muito, muito curioso com o Vazio / Saída, porque é, né, uma das últimas coisas que você fez. Conta um pouquinho pra gente como que é essa experiência, o que vocês pensaram, como foi. Sim. Essa relação da tecnologia com a poesia, com o poema, da coisa digital, eletrônica, tiveram dois caminhos recentes que eu investiguei bastante isso, assim, que tem esse livro Sinto, que foi esse penúltimo que eu lancei,
que ele dialoga bastante com que ele dialoga bastante com esse universo, assim, filhos de Matrix, né? Quem viu Matrix um dia sabe o que a gente tá falando. Porque é muito doido isso. Olha onde a gente tá conversando agora, né? Isso é uma coisa muito louca de se pensar. E nesse tempo de pandemia isso ficou gritante, como a virtualização das relações é presente, né? E esse livro, eu quis brincar um pouco com isso, porque sinto é uma palavra que tem 5 letras e nós temos 5 sentidos, pretensamente, né? E uma coisa que acontece nesses meios tecnológicos é que, como eles são ambientes que não são naturais, eles exploram sentidos, às vezes, de um jeito muito limitado, né? Que essa plataforma que a gente está usando agora mesmo, ela é muito focada na audição e na visão nossa, né? Ela não pensa no nosso cheiro, no nosso tato, no nosso gosto. E a poesia, a principal característica dela, na minha opinião, é falar sobre os nossos sentidos e sobre os nossos sentimentos, né? O que chega pra gente, o que que sai da gente. E são esses os canais que a gente tem com o mundo, né? E aí eu fiz uma brincadeira um pouco nesse livro. Eles são poemas bem sinestéticos, assim, né? Eu acho que vai um pouco nesse sentido. E eu fiz uma brincadeira que cada capítulo dele é feito de uma cor primária das telas. Tem o azul, o vermelho e o verde, que é o RGB, né? Que os pixels que a gente está sendo transmitido agora, inclusive, são só essas 3 cores. E daí, com a gradação dessas 3 cores, a gente consegue ter esse espectro de reprodução, né? E cada um tem um tema dentro disso. E a própria diagramação do livro, como eu tenho esse pé no design forte, assim, ele também brinca com a posição do texto na página, porque com o universo digital, a vantagem do livro físico é que ele é um objeto que você folheia, que realmente tem espaço vazio, que realmente tem uma dimensão física, né? Tem um tato nele aqui. Eu não sei, acho que talvez existe uma... Você é arquiteto, né? Existe uma arquitetura do livro aqui, em tudo que você faz, né? Eu acho que mais até do que a questão do design, que muitos artistas às vezes comentam, colocam essa diferença entre o design e a arte, enfim, como uma coisa que vai ou não na essência, sei lá, né? Eu acho que mais do que isso, você é arquiteto, você cria estruturas, né? Estruturas que são abertas e com as quais eu posso, por exemplo, tem essa experiência de você também participou, concebeu essa criação de um aplicativo que cria poesias. Você não está escolhendo exatamente o verso, é um processo mais ou menos aleatório, que nem esse que o Bob contou para a gente também, que é muito essencial na para a geração de vocês, né? O homem falou, por exemplo, tem dia que eu pego um livro da Clarice, né, e um livro de outra pessoa e cria uma terceira possibilidade, né? Como que é isso, né? Por exemplo, do aplicativo, das projeções, essas estruturas que você cria, né, que você participa dessas criações e que são abertas, né? Fala um pouco desse tipo de poética. Eu vou chegar nesse capítulo das últimas tecnologias. Eu só queria ler um poema desse para citar um exemplo do livro, aí eu já menciono esses outros dois processos que você falou, que eu acho que, se tratando de poesia, talvez ela seja o melhor para ser dito, né? Sem dúvida. Centenas de centelhas caem das calhas, caem das telhas. Canaletas do coração, vaga-luzes incandescem uma canção esdrúxula. Poções da bruxa, mágica canja laranja, borbulhando brilhantes conchas caramujas. Murchas mechas de virgens viúvas. Centenas de centelhas acendem ilusão. Centenas de centelhas, ebulição de abelhas. Tudo que sinto quando tu chegas. Uau, incrível. Centenas de centelhas. Esse daí está na parte vermelha. O que
Por que o centelha está na parte vermelha? O entre, ele fala meio que de relações interpessoais, assim, né? O famoso amor e sexo, né? Então, quem quiser o hotfix do livro, é só entrar no capítulo do meio. Boa. Agora, voltando para o assunto do filtro. Esse aplicativo que você fala é um filtro do Instagram que eu fiz junto com o Shima, meu namorado. Shima, ele é designer. E ele fez esse aplicativo junto comigo a partir de alguns poemas que eu fiz, que são até definições de amor. É, eu fiz uma brincadeira, eu fiz uma frase, amor, aí embaixo está escrito é, aí coloca um substantivo, e não, embaixo, outro substantivo. Meio que uma brincadeira aqui com aquela cartilha que tinha do... antigamente, né, daquele amar é... O álbum de figurinhas, né, eu lembro. Tinha isso, não tinha? De várias isso. Definições de amor. Amor é. Era Adão e Eva. Então, eu dei uma apropriada disso. E aí eu coloquei várias definições que conforme você clica na tela, você dá um stop em uma. Então, ao mesmo tempo que tem uma definição que você pode chegar, são várias. E eu gosto disso porque... Até uma coisa que costumam recomendar bastante para a gente na poesia no começo é de não usar o verbo ser muito, né? Porque é um verbo meio frio, ele é meio definidor, ele é conceito, né? Ele relaciona muito diretamente uma coisa com a outra. Mas eu acho bom explorar ele nesse caso, porque ele expande pelo fato de ser em vários conceitos, ao mesmo tempo que você fala que amar é brincar, amor é brinca, não bronca, isso é um deles, por exemplo. Você também fala que amor é santo, não susto. Então, o L acaba se desmoronando pelas definições múltiplas também, sabe? Eu acho que isso é um pouco a brincadeira daqui. É porque se você não... Vocês colocaram exatamente os dois, né, você e o Shima. É e não é. Né? A graça da coisa é o poema que se forma pela contradição. E, a princípio, qualquer contradição nos cabe. Né, extremamente humana. Então, realmente foi genial assim, isso que vocês fizeram. E aí eu acho que é um belo exemplo disso que eu falei, que é uma estrutura aberta, né, uma arquitetura que está em aberto. Assim, né. Você não quer ler um poema seu também, Bob, para a gente? Eu adoraria ouvir você também. A gente vai mostrar de outras maneiras os livros, os trabalhos. Eu acho que o seu trabalho merece a gente ver qual é a imagem, claramente, também, e ver essa materialidade. Mas, como você próprio disse, ela também está na voz. Então, seria ótimo ouvir um pouquinho. O livro... Eu estou pouco de cabeça, eu devia estar com um livro aqui perto, deixa eu ver. Tem um dos meus preferidos do livro, que é bem curtinho, que fala... Enfim, vou falar ele. É, explicar a falta para falta, até que falte explicação. Constrangido, ganho minha presença. Ah. Como eu tô... Antes eu era muito... Eu ia muito a sarau e tal, e eu tinha bastante na cabeça. Agora, eles estão se esvaindo, assim. Eu tô precisando de novo... Ou é a idade chegando, eu tô precisando da materialidade do papel para ler eles, mas... É maravilhoso, porque você é muito econômico, mas isso é o seu estilo. Acho que o Arthur também é bastante econômico, né? Vocês escolhem muitíssimo bem. E é curto, acho que talvez seja um pouco geracional também. É incrível, porque daí já tem um outro impacto, né, quando chega. Eu acho que eu vejo também uma coisa muito parecida com... Vocês gostam muito desses... Vou falar da maneira mais leiga possível. Desses jogos de palavras, dessas aliterações. Plano, assim, trocadilhos. Exatamente, os trocadilhos, né? Incrível demais. Aliás, falando nessa questão, por exemplo, de hibridismo, de descoberta do corpo, de, né, mistura da palavra corpo... Tudo isso me remete imediatamente a uma questão de uma vivência queer, uma vivência LGBTQIA+. Eu não sei se para vocês é tão imediato quanto é para mim, mas eu acho que ser LGBTQIA+, mesmo das maneiras mais normativas, cis-heteronormativas que a gente possa encontrar, é você estar um pouco nesse entre, de alguma maneira. Eu percebo que muitos artistas LGBTQIA+, fundam suas poéticas
nesse campo do hibridismo, da contradição, como um lugar mesmo contra o tom normal da sociedade patriarcal, que é um tom afirmativo, né? Mesmo quando vocês usam esse formato, por exemplo, quase do slogan publicitário, vocês estão sempre subvertendo por dentro isso, né? Enfim, queria que vocês falassem um pouco até que ponto essa vivência enquanto, sei lá, homem gay, enquanto, sei lá, como vocês quiserem se definir, influencia no trabalho de vocês, numa visão, assim. Pode parecer uma pergunta meio óbvia, mas eu acho que é sempre bom a gente colocar, sabe? Porque a nossa diferença, o nosso erro, digamos assim, a nossa falha, para usar os termos da, né, dessa sociedade que nos constrange, falam que não é bom. E aí a gente meio que vai para a arte para se curar do homossexualismo, se curar da homossexualidade, para nós sermos nobres. Apesar de sermos gays, somos artistas, né? Então, assim, eu penso o contrário, né? Como a potência de ser queer aparece na minha arte como uma coisa positiva, né? Queria que vocês comentassem um pouco sobre isso, por favor. Eu primeiro queria só deixar meu depoimento, que eu admiro muito a poesia do Bob Pack, tem esse livro do seu Noda, do Alexandre Rabelo também, você é romancista, escritor de prosa, que eu gosto muito. Eu acho muito foda isso, porque a gente cria um senso de comunidade, que é comum tanto no ambiente da literatura quanto no ambiente da comunidade LGBTQIA+. Porque eu acho que todos, assim, não parece generalista no começo, mas ninguém se enquadra perfeitamente nesse padrão de sociedade, porque ele é muito restrito, né? É um padrão muito, muito, muito específico, assim, para você se conseguir ter uma posição confortável nela, você tem que estar numa camada muito mínima de opressão na sociedade. E quando a gente vai tomando consciência dos nossos desajustes, segundo essa norma que não é saudável para ninguém, eu acho que a gente vai procurando os meios de se identificar no mundo, né? A gente vai inventando os lugares e vendo onde que tem pessoas que talvez se identifiquem com isso. Eu sinto que a literatura foi um lugar muito de realmente, assim, de você ver que era possível você se comunicar com os outros sem ser pelo espectro do medo ou de você achar que você não é validado, assim. A literatura tem essa potência por criar esse espaço possível, eu acho, de sobrevivência sentimental e social, assim. Principalmente para quem é de grupos segregados como o nosso, LGBTQIA+, e dentro do nosso ainda tem outras camadas, assim, né, se a gente for pegar esses recortes especificamente. Vocês dois não são poetas que trazem imediatamente essas questões clássicas que aparecem muitas vezes numa poesia gay ou numa literatura gay, questões muito, muito fundamentais para muita gente, claro, como você sair do armário, como preconceito, como a descoberta do amor, como uma série de coisas, né? Vocês trazem a subjetividade de vocês, enfim, tudo que vocês trazem na poesia vai muito além dessas questões, né? Vocês não estão filiados a um tipo de nicho editorial, né? É um outro lugar que eu quero muito entender qual é, assim, também. Como que você vê um pouco isso, Bob? Você acha que tem a ver esse hibridismo, esse lugar do entre, com as nossas vivências, com a nossa existência dissidente pela sexualidade e tudo mais? O que você acha disso? Pegando até um pouco isso que o Arthur falou e você falou agora sobre os grupos, até eu me vejo, enquanto artista híbrido ou multiartista, eu me vejo um pouco desamparado de grupo, muitas vezes. Porque é quase como não tem a sua galera que está ali te defendendo. Eu não sou nem da galera do Islã, eu não sou nem da galera das artes visuais, eu não sou nem da galera do cinema, e eu, assim, não tem uma galera que compre a minha briga. Sou sempre eu comprando minha briga sozinho.
desde quando eu comecei, assim. Quando eu comecei, eu fui para um grupo, depois para outro, depois para outro, e aos pouquinhos é isso. Não tem como participar de todos os grupos ativamente da mesma forma, com uma linguagem híbrida. Então, eu sinto que rola um... Mesmo entre nós, artistas, por exemplo, eu acho muito incrível pensar na época da Tropicália, por exemplo, em que parecia que era tudo muito mais orgânico. Sei lá, a galera das artes visuais fazia os posters da galera do cinema novo, e aí todo mundo tava, sabe, a galera da música, meio que se dialogavam mais. Agora eu sinto muito mais nichado, apesar de ter mais abertura para o hibridismo. As pessoas gostam de consumir as coisas híbridas, mas no funcionamento das coisas parece tudo muito segmentado, e isso também esbarra nas vivências, imagino. E aí, para a vivência, eu gosto muito do que o Otávio Paes fala no Arque a Lira, que é... Esse estado, assim, as palavras mais pessoais se tornam palavras sociais, né? Então, mesmo que eu não esteja falando de algo, ela vai ser contextualizada a partir do meu momento histórico, do meu recorte, de quem eu era. Eu gosto muito de pensar, por exemplo, que no ano passado eu escolhi escrever um livro que todos os dias eu reescrevo o mesmo poema. Do dia 1º de janeiro até o último dia do ano, eu tô reescrevendo o mesmo poema. E assim, eu não sabia que ia rolar uma quarentena. E quando eu publicar esse livro, vai ser lido todo o contexto histórico da quarentena, assim. E eu não falo de quarentena, eu não falo de isolamento nesse livro, mas o contexto está lá, assim. Quando você não fala de alguma coisa, as coisas se reverberam, porque elas são muito mais holísticas do que a gente imagina. A gente vive numa sociedade em que a fronteira é o que divide. Mas quando a gente pega, por exemplo, sociedades orientais, a fronteira, na verdade, é o espaço de ligação, de conexão. A fronteira é o que faz a transição entre uma coisa e outra. Então, acho que essas vivências, elas acabam explodindo em subjetividade. E aí, quando... Eu tenho um pouco de cuidado em firmar uma resistência. Eu acho lindo quem consegue, eu acho que é importantíssimo ter a existência, mas a minha potência poética não acontece ali. Eu faço a resistência por outras vias que não dentro da arte, porque ali afoga os temas que são os temas que me movem. Como é que eu vou fazer resistência falando de ausência? Como é que eu vou fazer resistência falando do vazio? Que são, assim, o subjetivo do subjetivo do subjetivo, né? Então, eu me pego sempre entre esses dois polos da poética profunda e da subjetividade que explode em movimento político. E acho que escolhas têm que ser feitas, assim, né? E aí, para aprofundar, para potencializar aquilo que eu faço, eu vou por um caminho de... Eu gosto muito do Roberto Rua Ross, e ele passou 15 anos escrevendo... 15 anos não, ele passou a vida inteira dele escrevendo uma coisa que ele chamava ser poesia vertical. Por que vertical? Porque ele fugia do movimento horizontal do mundo, das coisas que têm uma linearidade histórica, que falam a respeito do que começa e do que acaba, dos movimentos. Ele ia num movimento de profundidade e ascensão. Eu acho que falando sobre profundidade e ascensão, a gente também desperta subjetividade. E isso também é um movimento político. Então, eu tento operar também pela verticalidade, pela implosão e pela explosão, pelo aprofundamento e pela ascensão, do contato com o mistério em todos os cantos, assim. Acho que a arte é sempre uma experiência extrema, né? Porque ela está ali falando de um paradigma, de algo que vai vir a ser, de algo que a gente não sabe o que é uma experiência de morte também, né? E, enfim, já estou viajando, meu chato. Não viajou, você chegou exatamente num ponto que eu queria te perguntar. Você falou que é uma experiência de morte. Eu fiquei imaginando essa performance, essa experiência que você se propôs de escrever, de reescrever todo dia o mesmo poema, é quase como uma morte mesmo, quase como se o poema do dia anterior não tivesse, você tivesse morrido junto com ele, e você precisa renascer reescrevendo, né, aquela tessitura novamente. E aí eu fiquei muito curioso mesmo para pensar como que deve estar aparecendo essa relação da pandemia, porque ela também traz uma relação de repetição, né, de confinamento e de pequenas variações que agora nós somos obrigados a enxergar, né? E tô super, super curioso para ver esse trabalho. Mas, Arthur, conte pra gente também um pouco essa questão, assim, de esses temas clássicos LGBTQIA+, não são também os seus
o lugar, que nem como o Bob falou muito bonito, assim, não é o lugar onde você, sei lá, realiza a sua potência poética melhor, digamos assim. Ou, evidentemente que isso também deve aparecer, aparece de diversas maneiras. Como que é para você isso, assim? Você acha que a sua existência, ela traz alguma coisa de muito particular para a sua poética, a sua vivência enquanto homem gay, enfim? Eu acho que tem muito... Todos os autores convivem com esse paradoxo do estar vivo e do estar escrevendo. São coisas que, obviamente, vão se influenciar. Você escreve a partir das suas vivências. E a sua escrita também influencia o seu arredor, conforme você vai se afirmando como autor, escritor, vai trocando ideia. E eu acho que a visão política... Porque isso é uma visão política da literatura, que eu acho que é inegável, ela existe e sempre vai existir. Por mais que a pessoa fale que o texto dela não é político, por ele estar na sociedade, ter pessoas que leem ou não leem ele, ele já tem uma função social ali, não a leitura política do partidário que eu estou colocando aqui, mas política de interação social, né? Eu penso que tem uma visão de literatura, que é essa um pouco que o Bob estava falando, que você estava me perguntando, que é de você tentar lançar luz sobre questões que fujam desse estigma que a gente quer tentar reproduzir, sabe? Por mais que tenham que ter as afirmações necessárias, demarcações de diferença, porque as sensações que uma pessoa gay, que uma pessoa lésbica, que uma pessoa trans vivem, vão ser muito diferentes do que uma pessoa hétero ou de outras opções e orientações vão ter, assim. Isso vai aparecer no texto. E uma coisa que eu sinto que é difícil de lidar também, porque essa influência da marcação, do até que ponto o autor tem que falar sobre uma coisa ou outra, geralmente são externas. Geralmente, as motivações dela, no nosso contexto, são muito... comumente são mercadológicas, sabe? Que eu acho que é uma coisa muito difícil, porque essa afirmação política, às vezes, ela é querida e reproduzida por um interesse de nicho e de reprodução de dinheiro, na maioria das vezes, assim, por você, sabe, precisamos de colocar um livro gay na nossa prateleira da livraria. Então, qual livro você quer escrever? Se for para uma orientação pessoal e para uma luta, é válido, temos que ter livros que falem sobre isso, porque é um problema da nossa sociedade, a homofobia e LGBTfobia. Mas tem outras questões que se expandem, e autores que são LGBT vão falar dessas questões. E eles não vão querer estar só na estante do LGBTQIA+. Eles querem estar em todas, né? O problema é esse, assim, até que ponto demarcar a divisão e, ao mesmo tempo, não querer se limitar nela, né? É o dilema um pouco da fronteira. Não sei se eu fui claro no meu pensamento, mas é uma coisa que eu vejo. Vou fazer uma mega provocação para vocês dois agora e para mim também. Vocês não acham, por exemplo, que uma poesia que tem acesso a determinadas referências incríveis que vocês têm, a determinadas tecnologias que vocês têm também para produzir elas, é uma poesia que, de uma certa forma, e que tem como temática, digamos assim, vou falar da maneira mais tosca possível, uma poesia que tem como temática a existência ou questões da existência, isso é totalmente um pacto da branquitude. Isso é totalmente, uhum. Né? Por exemplo, a gente não pode avaliar, eu não posso avaliar, ó, eu já estou usando o termo avaliar, olha como isso já faz parte do pacto. Eu não posso avaliar a poesia de vocês da mesma maneira como eu vou ler o livro, por exemplo, sei lá, do Jordan Lessa ou do Luiz Fernando Prado Shoa, que são autores transmasculinos que estiveram aqui com a gente também, e que não tem esse tipo de exigência com a linguagem que faz parte do pacto da branquitude, entende? Para eles, a transmissão da experiência passa por um outro lugar que é igualmente importante e potente, né? Falar sobre a existência também não é, em algum lugar, se isentar
de algumas questões políticas mais diretas. Super mega provocação, que eu jogo para vocês e para mim também, para a gente discutir. Bom! Olha a bomba! Eu acho que é um lugar fácil pensar que não tem a ver. Por exemplo, esse ano eu estou trabalhando com os jovens da Fábrica de Cultura de Curuçá. É, e aí, todo ano a gente tem um tema e a gente faz um recorte de tema. O tema esse ano é para as fábricas de cultura, para elaborarem um projeto de espetáculo, uma peça de teatro, era possibilidades para esculpir o tempo. É, dentro dessa possibilidade, o tema que a nossa equipe escolheu foi fora do tempo um sonho, dentro do sonho um outro tempo. E a gente começou a explorar, fazer um sonhário com os aprendizes, para entender o que, que essas pessoas estão sonhando. Porque elas estavam sem tempo de sonhar. E aí é isso, a gente vai entrando em questões, por exemplo, por que, que vocês estão sonhando pouco? Porque vocês trabalham, vocês vão para a escola, vocês chegam em casa, têm que cuidar da família, vocês têm ainda as redes sociais para dar conta, e aí vocês dormem pouco e sonham pouco. A gente esquece que, por exemplo, o sonho tem uma dimensão política. O sonho tem uma mega dimensão política, exatamente porque está dentro de um contexto social. Existem pessoas que podem sonhar mais, existem pessoas que podem sonhar menos. A mesma coisa com o silêncio. O silêncio ele é comercializado, de uma oficina chamada Poe Silêncio. Então, o silêncio, você tem que ter dinheiro para comprá-los. Para você morar num bairro silencioso, você tem que ter um dinheiro. Quando a gente pensa sobre o silêncio, a gente resvala em questões sociais. Quando a gente fala sobre o sonho, a gente resvala em questões sociais. Então, trabalhando com esses jovens esse ano, a gente conseguiu separar os sonhos deles em categorias, e aí tem lá o sonho da perseguição, o sonho do futuro, o sonho com a ancestralidade, e isso conecta eles com a própria história e com o que eles desejam, porque até o sonho virou essa coisa capitalista, assim, de tipo, qual é o seu sonho? Meu sonho é me formar, ter um emprego e uma família. Isso é o seu sonho? Eu não estou falando desse sonho, estou falando qual é o seu sonho? Para você se mover no mundo com autonomia, para você conseguir responder às demandas do mundo através de uma subjetividade que se constrói. Sem subjetividade não tem pessoa. Então, quando a gente está falando de questões subjetivas, e eu acho que é muito importante, se não for dentro da arte, onde vamos falar de questões subjetivas? Onde vamos falar de sonho? Onde vamos falar de silêncio? Então, eu acho que é um pouco do meu movimento dentro da arte, é conectar essas coisas. Eu acho que uma coisa muito importante que ficou na sua fala para mim também, além do onde, é quem está produzindo essa subjetividade. É diferente se você se apropria desse pacto da branquitude para produzir uma dissidência, uma dissonância dentro daquilo e falar, olha, eu posso sonhar, eu posso ocupar esse espaço, né? Maravilha. Muito foda. Quando você falou também, Bob, meu irmão, ele tem o Sandman, que é aquele quadrinho do Neil Gaiman, e ele é um dos eternos, um dos perpétuos, né, que são pré-deuses, são meio que titãs, assim. Se ele pegasse a origem como se fosse o sonho, né, esse Sandman. E ele fala que uma das atribuições do sonhar é determinar a realidade, assim. O sonho determina a realidade. Isso eu achei como a morte determina a vida, se for pegar os análogos lá dos Eternos, né? Que eu sinto que a sua fala foi muito nesse sentido, de perceber como a imaginação também é construtora de realidades, né? Porque, e como você também completou, né? Quem está conseguindo construir essa realidade é muito forte. Sobre a sua pergunta, Alice, eu vejo esse distanciamento das questões mais diretamente políticas como um certo pacto, eu acho que é muito difícil também querer limitar. Tem um comprometimento que eu acho que ele vai ser percebido com a leitura das nossas obras e com a ação nossa no mundo como pessoa política, social, que vai estar na nossa obra, mas também querer que os grupos ditos minoritários sempre falem sobre as suas questões políticas, é um pouco dessa restrição imaginativa, sabe? Eu acho que fica meio que a armadilha reversa, sabe? No sentido de que vão querer incluir a gente, mas só para poder falar dos nossos problemas. Eu vejo isso no movimento negro, no movimento LGBTQIA+, no movimento feminista, que grande parte das reclamações vem disso, assim, que eles vão chamar a pessoa trans
para o debate só quando falam sobre violência trans. Vão querer chamar o autor homossexual só quando falam sobre sair de armário. Vão querer falar sobre os negros só quando falam de violência policial. Eu acho que isso faz parte dessa restrição imaginativa que o Bob estava falando, sabe? E é importante a gente falar sobre ela, que ela existe, não tem como negar. Mas também falar que a gente quer outros mundos, né? E a gente quer imaginar esses mundos, assim. Concordo. Eu acho que eu posso até dar um depoimentozinho nesse sentido também, com essa experiência dos 3 anos do Mix Literário. Eu sempre gosto muito de bater nessa tecla, porque um dos motivos até pelos quais eu tentei começar a articular alguma coisa, conhecer, né, pessoas incríveis como vocês, é o fato de que eu também me vejo muito nesse lugar de hibridismo enquanto romancista, enquanto escritor, né? Eu vou citar um exemplo em que isso acontece. Em todos os meus, nos meus 2 livros, nos contos que eu produzo, tem uma peça de teatro que eu fiz que foi também marcante para a minha trajetória, que foi A Anatomia do Fauno, em 2015. Tudo isso a gente abordou, eu abordei muito, digamos, aspectos sombrios da convivência do homem gay. A questão da objetificação dos corpos, a questão do cinismo urbano, a questão de um modo de vista neoliberal, de um modo de vida neoliberal, e como isso, de uma certa forma, aparece nos personagens, né? Isso também me coloca num lugar muito particular, como esse que o Bob falou, que a gente acaba lutando todo dia, lutando sozinho dentro desse lugar, né? O Mix Literário é uma maneira da gente tentar abrir essas outras possibilidades, né? Eu jamais conseguiria ver realmente a poética de vocês como uma poética, digamos, afirmativa, embora esse tipo de poesia também seja maravilhosa, igualmente válida, tem textos incríveis produzidos nessa seara super fértil para o nosso momento, inclusive, né? Eu queria... Vocês acreditam que a gente tem mais uns 10 minutinhos de conversa só? Está passando muito rápido. Parece que a gente ainda está introduzindo aqui as vozes uns nos corpos dos outros. Sim. Eu queria saber um pouco de vocês, o que vocês estão projetando, e também... o Bob já contou uma experiência bem interessante sobre isso, mas o que essa pandemia tem reverberado na criação artística de vocês? Uma outra questão que a gente pode falar também, pode ser interessante para esses últimos momentos, é, apesar desse lugar particular do trabalho de vocês, né, e de vocês terem citado alguns pares, vocês enxergam em outras pessoas, até de outros lugares do mundo, que vocês não conhecem, artistas que fazem esse hibridismo, né? O Arthur, você falou, por exemplo, que existe, não, foi o Bob que disse, existe até um interesse muito grande pelo consumo de uma arte híbrida, né? Mas qual é exatamente essa arte? O que vocês observam em termos globais? É isso que eu quero saber, assim, né? A tendência do trabalho de vocês, tendências com as quais vocês se relacionam ou não, e como a pandemia tem reverberado nisso tudo. Faz sentido? Entendo. Nossa, todas as questões sobre a pandemia... Você quer começar, Bob? Eu acho muito difícil falar sobre a pandemia, porque a gente muito ainda está nela, assim, né? Não tem um mínimo distanciamento, assim, mesmo que a gente já está vivendo há 7 fucking meses na situação da pandemia. E do isolamento social, né? Eu ainda estou muito numa dimensão de vivência pessoal, sabe? Eu ainda não estou conseguindo elaborar isso muito como uma abstração artística, assim. Eu sinto que eu, pelo fato de estar de volta para a casa dos meus pais e estar de volta para a minha cidade onde eu nasci, de ter acabado de formar na faculdade, estão sendo coisas muito intensas ainda para processar. E é um caos mundial que a gente está vivendo, né? Uma transformação muito intensa. Por mais que a gente vai partir do que a gente já estava cultivando, vão ser muitos novos contextos que a gente vai ter que aprender a lidar, que incluem essa virtualização maior, assim. Isso é uma coisa que vai ficar muito presente, né? Eu tendo a ler, assim, que uma das coisas mais prováveis é que a gente vá assumir mais
esses ambientes virtuais, né? E é uma coisa que me preocupa, assim, por mais que eu use e eu acho uma coisa interessante de ser feita, tem uma forte pressão de alienação desses lugares, de reprodução de coisas, assim, ser controlado por o Facebook, ser uma empresa que controla o WhatsApp, o Instagram e o Facebook. Imagina o quanto de poder de controle de informação isso tem, né? Quantas lives, quilômetros e quilos e toneladas de lives foram feitas nessa pandemia e acumuladas. Mas também acho que depende muito de quem conecta, como você pode conectar essas informações soltas, né? Desculpa te interromper. Sim. Não, tranquilo, é uma conversa mesmo. Acho que é importante isso, assim, o dilema da internet no século XX foi que o filtro, né, como você seleciona as informações, porque a quantidade já se tem, assim, né? O problema, o negócio, a questão é o Google da coisa, assim, quem é o Google da internet, sabe? Quem que filtra as informações, quem que disponibiliza elas. E eu não sei dizer agora precisamente, mas eu tendo a investigar mais essas coisas de interatividade, de coisas da internet, o próprio Saída, como eu mencionei com o Alexandre, eu estou querendo fazer uma versão online, que é uma trajetória dentro desse prédio, que foi meu trabalho final de graduação do ano passado, que é um prédio que tem poemas escritos nele. O prédio, a ideia inicial dele é, imagina uma fachada de um prédio, um cubo assim grande, e dentro, na fachada desse cubo, tem uma porta de entrada bem grande, que é o I da palavra escrito saída. Então, quando você for entrar no prédio, você vai entrar por essa porta que está escrito o I do saída, né? E era, eu pensei bem, eu acho que a gente tem, é besta falar isso, mas a arte tem uma coisa meio xamânica mesmo, assim, sabe? Eu acredito que a gente tem um alinhamento astral com o que a gente faz, assim, tanto o Alexandre com o livro dele, quanto você, Bob, com o seu dos diários, né? Porque, na verdade, são coisas que já estavam acontecendo, né? O nosso isolamento social já estava acontecendo anteriormente, mas ele se intensificou agora. A gente vê como a gente fica vidrado no celular o dia inteiro, sabe? Isso é meio difícil de processar. Eu acho que também, só pelo fato também de, por sermos artistas, estarmos muitas vezes economicamente vulneráveis, isso já nos coloca nessa base da sociedade que faz com que a gente sinta desde o começo essas crises acontecendo, né? Eu comecei a sentir lá de 2015 no meu bolso, não sei vocês. Foi horrível, foi pior que agora. Sim, e enfim, um pouco, eu estou bem, bem curioso, assim, para ver esse trabalho sair, assim, acontecer de uma outra, de melhor. Vamos lá, gente, curadores, curadores de museu online, mandem propostas que estamos aqui. Boa, boa. Bob, acho que você se identifica com isso que o Arthur falou, de uma ligação com uma ancestralidade ou com algum outro tipo de, digamos, conexão que o artista possa ter para pressentir essas coisas e para produzir, para ser um canal de acesso a determinadas coisas que ainda não tem forma. Você acha que isso, você pensa nisso na hora de criar, ou não é uma coisa que passa por você? Enfim, fala um pouco disso, assim. Tem me passado, por enquanto, cada vez mais essa sensação, e intensificou-se com a quarentena, essa coisa de que as coisas são meios para algo, ou que as coisas precisam ter uma função. Então, quando as pessoas ficaram de quarentena, elas não sabiam lidar com o próprio vazio, não sabiam lidar com o próprio silêncio. Desaprenderam a não fazer nada, desaprenderam a existir, como condenação de estar vivo. E eu sinto que eu tenho pensado em operar cada vez mais nesse sentido, de uma coisa que seja o fim por ela mesma. Que é quase, em resumo, assim, qual é a função da poesia? Nenhuma.
Então eu tenho buscado, a função da poesia é ser poesia e gerar o estado de poesia, e esse estado nutre a vida, e a vida se nutre a si mesma, e volta a nutrir a poesia, enfim, é um ciclo, assim. Então eu tenho pensado em fugir, pegar minha arte e fugir dessa noção de que ela é um meio para algo, porque a gente está numa sociedade capitalista onde tudo é meio para algo, e o meio essencial de tudo é o dinheiro. E aí parece que você tem que transformar a sua arte em dinheiro o tempo todo. Então, consuma minha arte que você ficará mais inteligente. Consuma minha arte que você vai ganhar mais informações. Eu estou tentando entender como que eu opero nessa desoperação de transformar a arte como meio. Que é um pouco o que acontece na nossa cultura digital, né? Assim, para você fazer uma obra, você precisa justificar a existência dela. Qual o problema do mundo ela está existindo, ela está solucionando. E eu estou tentando, por esse caminho muito mais difícil, mas de fazer uma arte que não sirva para nada, que não seja existir e nutrir nutrir a vida desse combustível outro que não é a função. E aí, nesse sentido, se conectar com algumas coisas e se conectar, porque, de novo, a gente vive nessa sociedade em que a gente precisa ser disruptivo, a gente precisa ser inovador, a gente precisa inventar a roda todo dia de uma forma diferente. E a gente esquece que existe tradição, existe quem veio antes, e existe que você pode continuar algo que veio antes de você. Então, acho que olhar para trás é tão ou mais importante do que olhar para frente agora. E olhar para sociedades estáveis, ao invés de olhar para sociedades em crise. Existem sociedades que estão vivendo da mesma forma há muito tempo e estão muito bem, e estão ótimas. E a gente, por essa ânsia de olhar para frente, a gente está se afundando cada vez mais. Então, talvez seja hora de olhar para trás mesmo. E sobre pessoas que fazem mais coisas, eu acho que está nesse momento em que eu não sei dizer qual é o futuro dessa coisa multilinguagem, mas eu acho lindo, por exemplo, quando eu vejo artistas novos tão bem reconhecidos, e até no pop, assim, por exemplo, você pega uma Billie Eilish, que você não sabe dizer se ela toca rock, se ela toca música romântica, se ela toca... E eu vejo os meus aprendizes, quando eu olho para eles, eu não consigo identificar como tinha na minha escola, o roqueiro, o grunge, o metaleiro... Todos são tudo, e tá lindo ser tudo. E eu acho que a arte está caminhando para um lugar meio dentro disso, que eu não sei como que vai dar uma bagunçada no mercado da arte. Eu acho isso ótimo, e eu estou ansioso para ver como que isso vai reverberar daqui mais uns 10, 15 anos, para entender como que vai dar isso. Ansioso também. É interessante pensar que, de uma certa forma, várias coisas que nós fomos conversando aqui hoje trazem um pouco esse desejo, essa vontade de um resgate, não vou falar essa palavra resgate, que é horrorosa, mas uma reconexão com essa ancestralidade ou com esse silêncio. Eu lembro muito, por exemplo, nas tradições mais orientais, que alimentam o hinduísmo, que alimentam o budismo, e eu não sou nada disso, viu, gente? Eu não sou religioso, mas eu admiro todas, né? E o que eu não admiro são as instituições. E eles falam, por exemplo, o Sutra do Coração, que é base para todo esse Oriente enorme, ele fala para a gente estabelecer essa diferença entre o que é esse vazio, que para a gente não parece um vazio, parece um peso, tal como a gente encara aqui no Ocidente, e toda essa mitologia da saúde mental, por que não falar dessa maneira? A gente vai até fazer duas mesas sobre saúde mental aqui também, né? E encarar que a vida não precisa ter sentido, de que a vida não tem sentido, né? Eu acho que vocês são poetas grandiosos, assim, na minha opinião, porque vocês, inclusive, estão o tempo todo trabalhando com a palavra enquanto performance, enquanto jogo, e não de uma maneira afirmativa, né? Eu acho que essa é uma maneira, sem dúvida, de resgatar ou de se conectar muitíssimo bem com esse lugar onde as coisas não têm nome e não têm sentido, que é a própria essência do universo do qual nós fazemos parte. Assim, independente de como você quer explicar a origem daquilo ou não, né? São muitas, as pessoas afirmam muitas origens, e ao mesmo tempo nós estamos num resgate de outras origens, né? E indo cada vez mais rápido em direção ao futuro. Onde dará? Não sei. Fica a reflexão. Eu amei muito conversar com vocês. Muitíssimo, muitíssimo obrigado, Bob, Arthur. Vocês são encantadores. Obrigado por trazer todo esse conhecimento, essa forma de expressar a vida, a existência que vocês trouxeram.
foi muito massa mesmo. Eu queria saber, né, evidentemente, antes da gente terminar, se as pessoas que chegarem nesse vídeo quiserem comprar os livros de vocês ou quiserem ter acesso ao trabalho de vocês, como que elas podem fazer? Eu posso falar primeiro. Eu tenho... Sigam as redes, curtam o vídeo e comentem. Vou colocar nas redes. Aquela coisa. Nas redes, né? Claro, mas... Sim. As pessoas podem comprar os livros com vocês, se elas quiserem, porque vocês fazem edições muito bonitas, muito artesanais, são vocês que fazem a coisa, né? Do livro Cinto ainda tem algumas cópias, eu consigo distribuir aí, também tem mais em São Paulo, posso repassar. Se me mandarem mensagem perguntando, procurando, a gente combina o envio e o autógrafo. E é isso, vamos aumentar a rede. Obrigado, Arthur. E você, Bob, a gente ainda consegue comprar suas preciosidades? Como que a gente faz? Quem quiser muito, muito. Ainda tenho, dos 5 livros publicados, o único que ainda tenho fisicamente é o Nobre, assim, a última carta. Já guarda um para mim. Quem quiser. Pode mandar um inbox no Instagram, no Facebook, no Bob Bach, do jeito que está escrito aqui, não tem erro. Ou pelo site da Riacho, que foi a editora que publicou. Inclusive, o desenho, as colagens são minhas, mas o design do livro, o pensamento das texturas e tudo mais, com o Daniel Ivory, que é um genião lá de Porto Alegre. Então, busquem a Riacho, busquem as outras publicações da Riacho também. Mas eu tenho as versões em PDF também. Eu vendo um pacote com todos os PDFs juntos. Então, também pode falar comigo. Eu tenho. É uma experiência incrível ter acesso a essa obra completa de Bob Bach. Maravilhoso. Esse livro aí mesmo. Queridos, muito obrigado por essa conversa. Espero que enfim, tenha sido um momento gostosinho para vocês. Se quiserem falar algumas palavrinhas últimas para a gente encerrar, deixo na mão de vocês. Vocês querem mandar um coach motivacional existencial para a humanidade queer? Diga para a Marília Gabriela, tá? Ele tá buscando ele na casa, né? Tô ansioso. Não, eu queria falar que o pote de ouro é o arco-íris, não está depois do fim do arco-íris. Mas de palavra final, eu queria deixar até o último poema desse livro aqui, eu queria falar ele. No fim, mas só no fim, compro a rima e vendo o rim. Muito bom. Bom, vou buscar um poema aqui também, então. Oba! Acho que a melhor forma de acabar uma mesa poética é com um poema. Deixa eu encontrar um bom aqui. Achei. Há um ritmo de descida para os pés em uma escada. Há um ritmo para cada. Mas no caso de perdê-lo, encontre o ritmo da queda, das quinas que te trincam cada uma das costelas, dos apoios, cotovelos e dos pontos de tensão, do momento imprescindível em que o pé se aprende mão. Porque impossível é só o ritmo do momento de chegada, em que a vida, sem a queda, só se quebra contra o nada. Uau! Obrigado, Marcos. Beijos. Nos encontramos numa próxima. Valeu mesmo. Beijos. Beijos.